ser a temporada Gourmet Kids 2018 no Shopping Campo Grande, que vai até o dia 5 de agosto, com várias oficinas gastronômicas, com os mais renomados chefes aqui de Campo Grande. E as crianças já estão ali, ó, animadas para a próxima oficina de hoje, que é a oficina de palitinhos de chocolate. Crianças, eu vou fazer aquela pergunta agora. Quem está animado, dá um grito! Eu quero ouvir de novo. Quem está animado, dá um grito! Então eu deixo vocês agora com a chef Diego Iga! Estou então mais uma oficina aqui na temporada Gourmet Kids 2018 do Shopping Campo Grande. E a programação completa você confere no site www.shoppingcampogrande.com.br.